saber onde pegar um táxi? Eu berrei. Com perguntas. Não tem problema. Desculpa. Vai viajar e está morrendo de vergonha do seu inglês enferrujado? Então continue assistindo esse vídeo porque eu vou falar 5 perguntas coringas para qualquer pessoa se dar bem lá fora. Aproveita e se inscreva no canal, deixe seu like no vídeo e siga a Today nas redes sociais. Hi guys, I am Daiane Ribeiro and welcome to Today. Estou aqui em um ponto turístico do Rio de Janeiro, muito famoso, em Copacabana. E como estou ouvindo muito gringo perguntando sempre as mesmas coisas, Do you speak in English? Where can I get a taxi? vim aqui, claro, para ajudar você que quer viajar e precisa de frases coringas para não passar aperto. Se você quer saber o preço de alguma coisa, pergunte: How much is it? How much is it? Mas você quer saber onde você pode pegar um táxi? Você vai perguntar: Where can I get a taxi? Where can I get a taxi? Agora, se você está em um lugar público como esse, precisa saber com urgência onde é o banheiro, você vai perguntar: Where is the restroom? Where is the restroom? Agora, se você está em um lugar meio fechado, assim, em dúvida se pode tirar foto, você vai perguntar: Can I take photographs? Can I take photograph? Agora, claro, se você quer saber a senha do Wi-Fi do lugar onde você está, você vai perguntar: What is the Wi-Fi password? What is the Wi-Fi password? Então, para arrasar na pronúncia, anote essas 5 frases no seu caderno, vá treinando, porque quando você for viajar já vai estar fera. Claro, se gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like e siga a Today nas redes sociais. Um super beijo, have a great day, bye!